uma cantora lá na frente com um casaco que foi com pele de algum carneiro, de alguma coisa, eu sei que se ela jogar aquele casaco no chão e dizer que não vai usar porque foi uma pele de animal, ninguém mais vai usar. Sabe por quê? Porque todo mundo quer pensar na fama, ninguém pensa na natureza, entendeu? Todo mundo fica pensando na fama que vai ter com isso. Ah, eu vou usar uma bolsa de jacaré porque tá na moda agora. Mas deixa uma cantora parar de usar. Aí você para, né? Claro. Porque não tá mais na moda a bolsa. Gente, a Amazonas, ela ajuda tanto a gente. Mas a gente nem percebe. E todo dia a gente mata alguma coisa. Jogando bicho no chão. Jogando no rio sem saber. Todo dia é igual a matemática. Toda vez você tá em matemática. Toda matemática você tá vendo agora. Eu tô em uma matemática agora. 1, 2, 3 bichos de pelúcia. É uma matemática. E é igual a Amazonas. Sabe por quê? A Amazonas é uma matemática. Ela tem variedade de bicho, ela tem a flora, ela tem a fauna, ela tem tudo, gente. Ela tem um conjunto de plantas adicionados em uma região. Ela tem a polinização dela, gente. Ela tem que ter a polinização e a germinação. Polinização, quando a flor está madura e o pólen dela é levado para a germinação. E lá na germinação é formado um novo fruto de um novo vegetal. A germinação de uma planta. A gente está prejudicando a cadeia alimentar com isso. Cadeia alimentar, gente. Quanto mais a gente mata bicho, mais a gente está matando ao formato dos animais se reproduzirem cada vez mais e de ganhar energia para o ciclo da vida. Para formar uma cadeia alimentar, é tipo o gafanhoto comendo a planta, o sapo come o gafanhoto, a cobra come o sapo e a águia come a cobra. E no final ela reproduz toda a energia e morre com essas energias. É o ciclo da vida. Quanto mais a gente mata isso, mais a gente está tirando o ser, gente, a nossa vida. Você não tem vergonha, não? Me fala, se você é um caçador e está assistindo isso, por que você não tem vergonha de fazer isso? Você não tem vergonha de olhar para aquele animal que você tocou e tá com a mão de sangue nele? Você não é um caçador, você não está fazendo seu trabalho. Você está fazendo trabalho de assassino. Isso sim, você é um assassino. Você está matando vidas. Ou você pensa que vida é só ser humano. É só isso. Pele. Vida é planta, é animal. Arara azul, gente, extinta. Como é isso? Quer pegar o pelo... Meu Deus. Isso não se faz. A Amazônia sou eu. A Amazônia tá no meu coração. Mas cada vez a Amazônia tem mais dificuldades para dar uma vida melhor. A Amazônia se esforça do melhor jeito para manter o oxigênio da gente. Sabe o que a gente faz? Tô nem aí. A gente destrói muito mais a Amazonas do que a gente pensa. E no final, a gente não vai ter água. A gente não vai ter ar. Não vai ter nada no planeta. Entenda. Pra que você matar cada vez mais a natureza? Se quanto mais você matar, você morre também. O que vai adiantar você matar a floresta, matar tudo, se no final você vai acabar morrendo também? Eu sei que você não vai pensar na floresta amazônica. Você não vai querer saber dos peixes enquanto você joga óleo dentro da pia
Vai parar no mar isso. E cada vez morrem mais peixes no Brasil. Você não vai pensar no peixinho que está sofrendo agora. Mas você vai pensar em você. Porque é assim que o ser humano é. O ser humano só pensa nele. O ser humano não pensa na floresta amazônica. O ser humano é muito egoísta. Ele só pensa nele. Mas de qualquer jeito, se ele pensar nele, ele também vai estar fazendo alguma coisa de útil, né? Seu inútil. Você é um inútil fazendo isso, seu imbecil. Como você pode fazer isso? Isso também vai estar prejudicando você. Era só isso que eu queria avisar vocês. Ah, e você, se um caçador tá assistindo esse vídeo, se liga, se toca. E se você matar a floresta amazônica, você vai ser assassino, vai morrer também, não vai ter oxigênio para respirar, porque assim precisamos das plantas e dos animais para respirar com o nosso oxigênio, porque a planta, ela respira o nosso ar, ela pega o gás carbônico, tá? Que não é pra gente, ela já tá fazendo uma boa coisa. Ela pega o gás carbônico, gente, solta o nosso ar, que é pra gente respirar. Vocês fazendo isso. É só isso que eu queria falar. Se você é um caçador, tem vergonha na sua cara. E sai logo desse vídeo, seu assassino. Eu posso ser uma criança, mas eu entendo muita coisa. Porque eu tenho certeza que se você fosse uma flor, me diz aí, se você fosse uma flor, você ia querer ser desmatada? É igual um ser humano. Você quer levar um tiro e morrer? Você não quer. Então, mesmo das plantas. É só isso. Que eu não quero mais olhar pra sua cara que tá fazendo isso.